almofada. Os discípulos o despertaram, dizendo: Mestre, não se te dá que pereçamos? Ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar: Cala-te, aquieta-te. Então o vento se aquietou e houve grande bonança. Ele disse aos discípulos: Por que sois tão tímidos? Ainda tendes fé? Eles sentiram grande temor e diziam uns aos outros: Quem é este, que até o vento e o mar lhes obedecem? Amém? Glória a Deus! Estamos diante de um texto maravilhoso, escrito pelo homem chamado Marcos. O interessante é que Marcos, ele saiu na primeira viagem missionária com o apóstolo Paulo. Mas diante das adversidades, das lutas, dos problemas do campo, Marcos não suportou a pressão. E a Bíblia diz que ele abandonou aquela obra e ele voltou para a sua cidade natal. Paulo ficou muito chateado, muito aborrecido com isso. Mas a palavra de Deus, ela é maravilhosa na vida de quem Deus tem uma chamada. Por quê? Porque quando Marcos, ele volta para Jerusalém, agora ele começa a caminhar com um homem de Deus chamado Pedro. E quem anda com um homem de Deus e com uma mulher de Deus é influenciada por ele. E o resultado de Marcos caminhar na presença de Pedro foi escrever o Evangelho de Marcos. E qual é a primeira lição ao teu coração? Há pessoas que voltaram atrás, que abandonaram a obra e que muitas vezes nós não queremos mais ela do nosso lado. Ei, você pode até não querer, mas Deus tem uma obra gloriosa e poderosa na vida dela, e que no tempo certo eles serão usados para o engrandecimento do nome de Jesus de Nazaré. A Bíblia diz que Jesus começou a ensinar junto ao mar. Esse mar tem alguns nomes: Mar da Galileia, Mar de Tiberíades, Lago de Genezaré, são vários nomes. O interessante é que o lago, o Mar da Galileia, ele fica com aproximadamente uns 220 metros abaixo do nível do mar, a uma distância de 44 quilômetros do grande mar Mediterrâneo. E eu medito, meu Deus, o que isso tem a ver com a nossa vida? É muito simples, meu filho. O Mar da Galileia está lá embaixo, o grande mar Mediterrâneo, com a grande capacidade dele, está lá em cima. Mas Jesus de Nazaré nunca realizou um milagre no Mar da Galileia, mas realizou no grande mar Mediterrâneo, mas realizou muitos milagres no Mar da Galileia.